te capacita para viver o sobrenatural dele aqui nessa terra. Para Deus. Para finalizar, vamos abrir Efésios capítulo 2, por gentileza. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Com ele, nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus, para mostrar nos séculos vindouros a suprema riqueza da sua graça, em bondade para conosco, em Cristo Jesus, porque pela graça sois salvos mediante a fé, isto não vem de vós, é dom de Deus, não vem de obras para que ninguém se glorie, pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nela. Amém? Nós estamos assentados com Cristo nas regiões celestiais. O Senhor, Ele venceu e nos deu a salvação, que é a dádiva e o maior presente para a minha e para a sua vida. Amém? Glória a Deus. Fique de pé em nome de Jesus. Eu gostaria de fazer uma oração. Aleluia. Senhor Deus eterno, grandioso Pai, nesta noite, Senhor Deus, nós vimos a Tua palavra e está escrito que a Tua palavra, ela é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. Pai, nesta noite o Espírito Santo do Senhor possa capacitar a Tua igreja, Senhor, a continuar rompendo, a continuar vencendo. Porque está escrito que as portas do inferno nunca, elas não podem prevalecer contra a igreja do Senhor. A igreja do Senhor, ela tem um general. A igreja do Senhor, ela tem um cabeça. A igreja do Senhor, ela tem dono. E o dono da igreja venceu por ela, venceu a morte, venceu as trevas, venceu Satanás, venceu o mal e deu vitória para a tua igreja. Pai, continue nesta noite abençoando a vida dos teus filhos, cada família aqui representada nesta noite, do menor ao maior, do mais doido ao mais velho. Continua, Senhor Deus, dando motivos ao Pai para este povo glorificar o Senhor. Continua, Senhor, se revelando a cada um nesta noite. Continua, Senhor Deus, fortalecendo. Continua vivendo a vida, Senhor, nesta obra. A vida, Senhor, este povo. A vida, Senhor, a tua igreja agora neste tempo. Pai, em nome de Jesus, meu Deus, toda investida do inimigo, toda obra maligna, toda resistência das trevas, cai por terra agora em
porque ao Senhor é quem dá o crescimento. É assim que nós abençoamos a tua igreja nessa noite, em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus, irmãos. Pode aplaudir o nome do Senhor Jesus. Estar aqui mais uma vez, louvo a Deus por estar aqui com os irmãos, conhecendo alguns irmãos novos, e que a unção e o poder de Deus continue repousando sobre a vida de cada um, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe a todos. Glória a Deus. Que Deus possa continuar abençoando, né, o pastor Fábio. Não há festa, né, então? Não é uma coisa melhor do que estarmos unidos e ouvindo a palavra de Deus. Não existe, não tem nem ainda explicado, né? Glória a Deus, louvado seja Deus. Eu quero convidar você que trouxe sua oferta, você que pegou o fruto, né? Você que trouxe sua oferta para você na casa do Senhor. Você está colocando aqui. Eu quero agradecer todos os nossos irmãos, né, que receberam nosso convite. E estar conosco nessa noite, que Deus possa abençoar você poderosamente. E quero também agradecer a igreja local, amém? Glória a Deus, cada um dos meus irmãos, eu quero agradecer que estiveram, né, trabalhando junto para esse trabalho, em nome dos frutos. Glória a Deus, que Deus possa recompensar cada um de vocês em nome do Senhor Jesus. Louvado seja Deus. E eu quero dizer para os irmãos também que tem um cálculo de mandioca, né, que os irmãos fizeram. Os irmãos podem ficar sentados, o irmão vai ser servido, amém? Um caldinho quente vai sofrer, não pega mal, né, pastor? Glória a Jesus. As irmãs fizeram com muito carinho para vocês, amém? Então nós vamos colocar de pé, vamos orar pelas ofertas, né? Eu quero convidar o pastor Zé Vasco para dar nas bênçãos do pastor, amém? Senhor nosso Deus e Pai, nós oramos pelos ofertantes nessa noite, que o Senhor possa, Deus, em nome de Jesus Cristo, Pai, abençoar a cada um segundo a tua vontade. Meu Deus, eu te agradeço também pela vida dos nossos convidados nessa noite, que aceitaram, meu Deus, estar aqui conosco, te adorando. Meu Deus, pela vida, meu Deus, o pastor Fábio, sua esposa. Meu Deus, que o Senhor tenha abençoado de uma maneira gloriosa, em nome do Senhor Jesus Cristo. E te dou graça, Pai, porque nós vencemos mais uma batalha. Meu Deus, foi difícil chegar até mim, mas nós vencemos porque a palavra do Senhor diz que nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Nós te damos graça, Pai. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado. A palavra do Senhor diz que sem o Senhor nada podemos fazer. E nós vencemos porque o Senhor está no controle de nossas vidas. Muito obrigado, Jesus. Tu és maravilhoso. Tu és maravilhoso, Jesus. Glória a Deus. Eu quero convidar o pastor Zé Vasco, né? Meu Deus. Estou orando e dando a minha razão ao nosso pai nessa noite. Meu Deus, a noite. Glória a Jesus. Meu Deus, a Deus. Os irmãos que não conhecem, né? É o meu esposo, amém? Nós vamos fazer 44 anos de casada, amém? Louvado seja Deus. É uma honra que você está conosco. Deus continue abençoando a vida de vocês, né? E também retorno para suas casas, em nome do Senhor Jesus. Que o grande amor de Deus, o nosso Pai, a graça salvadora de nosso Senhor Jesus Cristo, e a doce das orações do Espírito Santo, que estejam em todo o povo de Deus, não somente hoje, mas para todos sempre e sempre. Todos digam amém. Se Deus é por nós, quem será?